Olá pessoas, tudo bem com vocês? Eu recebi uma nova promoção aqui da PicPay para ganhar até 50 reais. Eu vou mostrar aqui para vocês. Enquanto isso, já vai deixando aí seu like, se inscrever no canal se não for inscrito. E aqui tá, ganhe até 50 reais de volta pagando à vista com PicPay. Use seu saldo em carteira para pagar suas compras em qualquer estabelecimento que aceite PicPay e ganhar 2% de volta em cada compra que fizer até juntar 50 reais de cashback. Então você tem que pagar pelo QR Code do estabelecimento, apontar aí e aí colocar o valor, né, que você quer fazer o pagamento e efetuar o pagamento. Facinho, né? Então bora aproveitar. Perrengue na hora de pagar? Desacostuma. É só pagar tudo pelo celular com o PicPay. Oferta válida do dia 13/6/2022 até as 23h59 do dia 10/7/2022, horário de Brasília. Para pagamentos com saldo disponível na carteira PicPay para ganhar 2% limitado a 50 reais. Válidos até o cliente completar 50 reais durante o período da campanha. Então essa promoção é muito bacana, né gente? Tem um tempo curto aí de duração, mas a gente sempre está utilizando o PicPay para fazer compras, né? Por que não ganhar assim, até 50 reais? Deixa aí seu like, se inscreve no canal.